a chuvaiada que tá caindo aqui, velho. Olha a chuvaiada que tá caindo aqui em Goiânia. Olha isso, velho. Mano. Ó, vocês viram o raio? Mano, ó, de novo, ó. Na câmera não vai dar pra ver, mas aqui tá ventando muito forte, velho. Tá muito forte aqui, mano. Mas aqui na câmera não vai dar pra ver. A chuva e a Márcia. A Márcia tá de boa. Nossa, chuva, velho. Meu Deus.